Eu posso explicar. Não é nada, amor. Não é nada, você tá pensando. O que tem nessa notificação, Gabriel? É o João? Que João, Gabriel? Me dá a merda do celular. Ó, oh, olha só. Acabou a bateria. Priscilinha! A minha amiga do trabalho, amor! Coraçãozinho no nome! É intimidade. Tá disponível pra ir lá em casa hoje. Bebê!